mais. Vamos para a nossa aulinha. Nós vamos usar os modeladores da Drisol, ok? E esses modeladores eu vou estar apresentando para vocês agora. Nós vamos usar o kit biscoitos. Desse kit de biscoitos, que são excelentes, você vai ter vários modelos de biscoito. Tostines, Ebonus, vários biscoitos diferentes, traquinas. Só que nós vamos usar o Nescau, nós vamos usar a rosquinha, ok? Nós vamos usar esse biscoito aqui e vamos usar o Galak. Nós vamos usar 4 biscoitos desse kit biscoito. Já vou deixar ele separado para a gente começar a... para vocês poderem entender melhor. Vou reservar os outros, nós vamos usar os 4 biscoitos desse kit biscoito, certo? Vamos usar o Gingers, o mascotinho da Drisol, que é excelente, dá para você fazer vários trabalhos, vários projetos com ele, Gingers. Do kit cupcake, nós vamos utilizar esse menorzinho aqui, do kit cupcake. O kit cupcake, ele pode vir junto, tá? Esse aqui é bem antigo, para você ver como dura as peças. Bem antigo. Eu tenho ele há muito tempo, então ele veio separado, mas você pode encontrar eles juntos, que é bem melhor. Então, nós vamos usar esse aqui para fazer o chapéu do nosso Gingers. Vamos utilizar também desse kit... rolo de pastel, rolo de massa, você vai usar esse menorzinho aqui, ok? Já estamos separando o material. Eu vou fazer um rótulo extra de presente para você poder usar depois do Natal e vou estar ensinando. E para esse rótulo nós vamos usar esse kit letras, ok? Então tá aqui os modeladores que nós vamos utilizar. Letras, rolinho de pastel, o cupcake menor, o Gingers, que é o nosso mascotinho, nós vamos fazer um Gingers dele. O Nescau, Galak, esse outro biscoito aqui e a rosquinha. Então, vamos usar 4 biscoitos do kit biscoito, ok? Vamos utilizar bolinhas, aquela de colocar no cabelo, tá? 4 bolinhas... porque nós vamos fazer algo bem charmosinho para colocar no nosso pote. Vou utilizar da Drisol Laser esse coração, tá? Que eu acho lindo, que tá escrito feito à mão. Eu acho um charme feito à mão. Vamos utilizar cianinha. No outro eu utilizei branca. Nesse daqui eu vou utilizar dourada. Eu achei bem bonita a dourada. Eu tinha um tecido estampadinho com motivo de Natal, com as cores de Natal. Eu cortei ele, assim como uma gota, para colocar no peito do Gingers. E cortei um outro pedacinho, que eu vou fazer um lacinho, tá? Pra gente colocar no Gingers também. Então, um tecido de Natal, com motivo de Natal, para fazer o lacinho no peito do Gingers. Vamos utilizar uma fitinha dourada para a gente dar um charme no chapéu do cupcake e no lacinho. Vamos utilizar um lacinho. Se você quiser fazer o lacinho da cabeça com o mesmo lacinho daqui, você pode. Eu escolhi esse verde no outro também. Talvez eu até faça com esse para vocês verem. Vamos precisar de um cordão, tá? Para a gente prender o nosso botãozinho com as bolinhas para dar um charme, para fazer um tag para o nosso pote. Vamos utilizar areia de passarinho ou areia de aquário. Essa areia aqui bem fininha, ó, bem fininha. A minha já tá até com os pedacinhos de cola dentro de tanto que eu uso. Eu acho bonitinho para aparecer açúcar, ela dá o efeito de açúcar. Vamos utilizar pincéis, ok? Pincéis, o Pituá,
e um pincel para a gente poder passar cola. Vamos utilizar verniz geral, goma laca, tem goma laca leitosa também, e tem essa outra goma laca transparente. Nós vamos utilizar a goma laca transparente, mas se você achar leitosa na sua cidade, você pode utilizar. Vamos usar tinta vermelha, verde, preta e branca. Preta e branca para os olhos, verde para sombrear e a vermelhinha para pintar a bochecha. Essas tintas aqui são PVAs, que eu vou utilizar PVA mesmo, tá? Vamos utilizar cola de sol, que todo mundo já conhece. Cola extra, ok? Cola extra para a gente poder estar forrando o nosso EVA. Preciso de um pote. Esse pote aqui, ele é de 2,5 litros. Então, você pode utilizar o pote que você quiser, certo? Lembrando que na hora que eu for ensinar o rótulo, você vai precisar medir exatamente o seu pote, tá? Você vai medir o seu pote para ver quanto tem a medida para você fazer o rótulo. Agora, se você for um pote de 2,5, você vai utilizar a medida que eu vou te passar, porque esse aqui é de 2,5, ok? Vai precisar de um eva verde, porque eu vou utilizar um tecido verde. Procure utilizar o eva da cor do tecido, no mesmo tom do tecido que você vai utilizar, para não mudar o tom do seu tecido, ok? Vamos utilizar tesoura, que é o normal, né? Que nós vamos precisar. Vamos usar o pinta bolinhas ou pinta pontos. Você define como você quiser. Então, essa é a lista de materiais que nós vamos utilizar para esse projeto. Bom, temos aqui o nosso EVA cortado ou o nosso EVA, tanto faz. Nós vamos começar a forrar esse EVA de tecido, porque esse pote aqui que eu estou apresentando para vocês, todo ele foi forrado no tecido, ok? Então, nós vamos começar a forrar. Eu vou precisar de cola PVA, tá? Cola branca. Essa cola não pode ser cola de tecido, tá? Tem que ser cola própria para artesanato. Não pode ser cola escolar, porque a cola escolar, ela é muito líquida. Então, ela vai dar errado, não vai colar o suficiente. Passe assim uma camada generosa de cola para que você tenha um bom resultado no seu projeto. Não adianta você usar um material que não seja adequado e depois você perder todo o seu projeto por causa de um material, o tecido ficar soltando, algo assim pode acontecer. Então, você tem que usar uma cola boa para você poder ter um resultado bom. Assim como todo material que você vai utilizar no seu projeto, ok? Passei uma camada generosa, vou pegar o tecido e vou colocar aqui em cima. Estico, eu peguei um pedacinho de EVA ou de EVA, vou tirar todas as bolinhas de ar, as bolhas que ficam no tecido, tá? Espalha bem. A pontinha tá precisando de cola, eu vou, passo novamente. E a pontinha, ela sempre dá uma levantadinha. Então, reforcem essas pontinhas, ok? Passa. Quando eu tiver sem bolha, tá pronto pra deixar secar. Reserva, ok?
Nem dá muita bolha. Então, tá aqui. Isso tudo precisa secar. Tudo isso precisa secar. Depois que tiver seco, que eu corto e sombreando as peças. Colamos todos esses tecidos no EVA. Depois que ele tiver totalmente seco, você vai vir e vai cortar. Você vai sombrear minha peça, tá? Vou colocar minha peça aqui, pegar um pouco de tinta verde. Eu utilizei o verde pinheiro para eu poder estar fazendo a sombra. Pegar um pedacinho de EVA e vou tirar o excesso. Aí eu vou vir aqui, ó, em volta dele, sempre bem pouquinho, porque eu quero dar essa sombra aqui no meu tecido. A montagem do tag, ela é bem simples. Você vai precisar de todo aquele material que eu falei para vocês, ok? Da bolinha. Você vai precisar do coraçãozinho. Achei lindo. A montagem do tag é super rápida, tá? Você vai ver onde ele vai ficar mais ou menos. Aqui, conforme ele vai ficar aqui, você marca com uma agulha você marca dentro desse círculo que tem aí do seu coraçãozinho. Depois você vem com um furador na mesma direção e pronto. Tá marcadinho. Aí coloca em cima. Praticamente está pronto seu tag. Você vai precisar de um pedaço. Eu peço que você corte um pedaço grande, porque a gente não precisa ser assim, mais ou menos. A gente vai colocar ali em cima. Qualquer coisa a gente tira o pedaço, tá? Vamos passar aqui por dentro desse buraquinho que nós fizemos. Só vou empurrar. Prontinho. Agora eu vou fazer a mesma coisa aqui no meu aplique de MDF da Drissol Laser. Fiz isso, passei as duas perninhas e vou puxar aqui, ó. Puxei, pra ele ficar com esse charme. Depois que eu fiz isso, eu vou colar, tá? Colo meu aplique aqui, pro meu tag ficar bem bonitinho. E ficou. Depois que eu fiz isso para ele não fugir mais, dou um nozinho, que eu acho que fica bem bonitinho, ok? Dou um nozinho e vou vir com as bolinhas, colocar aqui dentro. Cortar mais um pedaço, que eu acho que eu exagerei no tamanho. Fica uma graça. Passa uma, eu gosto de colocar três. Você pode colocar duas ou uma.
Tá prontinho, ó. A Nosso parte tag, da tampa, ok? tudo está forrado com tecido sombreado. Vou pegar goma laca, pode ser goma laca leitosa ou incolor, e vou passar em toda parte onde estiver tecido. Minha peça está aqui, toda impermeabilizada. Vamos aguardar Preparar os secar. biscoitos. Eu vou estar preparando o recheio deles, ok? Esse biscoito aqui, eu vou fazer o recheio de coco. Então, eu vou fazer com eva branca. Se for o eva de 3 milímetros, você utiliza, tá, dois pedaços. Se for o eva mais fino, você utiliza três pedaços para fazer o recheio, tá? Esse aqui é o recheio de coco, então eu vou fazer o recheio branco. Esse aqui vai ser o recheio de morango, eu vou fazer o recheio rosa. Para eu colar essas peças aqui uma em cima da outra, eu vou botar o meu biscoito aqui e vou cortar, que eu não preciso de algo muito grande, tá? Mais ou menos, depois eu vou cortar certinho, mas eu quero tá aproveitando para mostrar isso para vocês. Então vamos começar a colar. Cola Drissol, um pouco de cola, espalha bem onde você vai cortar. Essa aqui você precisa espalhar e precisa cobrir esse pedaço aqui, porque você vai colar. E você vai recortar. Eu pego a minha peça da rosquinha, pego um pedaço de eva, pego o rolinho, passo em cima para poder marcar. Depois que eu marcar, eu venho com a tesoura, cortar círculo é rodar o eva. Tá? Você roda o eva e não a tesoura. Ó, você para com a tesoura. Um pouquinho de cola aqui, porque ela precisa dar o contato com aquela outra, certo? Eu passo pouco, porque a outra já tá bem seca. Passei. Vou dar uma aceleradinha aqui para ela secar, porque a outra já tá seca. Só para ela dar uma embaçadinha e secar. Ó, já tá quase boa, para você ver que é rápido. Já tá boa. E vou colar a outra parte que eu já passei aqui em cima. Pronto. Não solta mais. Vou cortar aqui um pedaço para vocês poderem ver. Ó, ficou bem unido, não solta mais. Deixa aqui reservado que depois a gente corta, que vai ser o recheio desse, com os seus Ok. respectivos biscoitos. Aqui eu já modelei e cortei pele e o marrom com recheio branco. Desse aqui, eu vou utilizar o pele com recheio de chocolate e o chocolate com recheio de coco. Então, eu vou estar fazendo agora para vocês aprenderem, modelando esses outros biscoitos que nós vamos utilizar. Vamos modelar o Nescau. Vou colocar aqui, eu vou utilizar um ferro de passar, tá? Vou aquecer bastante.
vocês, nós vamos, e os recheios prontos, nós vamos cortar esses biscoitos e vamos. Terminar de cortar ela para selar, para vocês verem que tem que cortar, ó, bem rentinho aonde ela foi modelada. Feito isso, o que eu vou fazer? Novamente eu vou colocar ela dentro do modelador. Ela não vai, não deixa ela descer muito. Vou vir com uma colinha, ok? Vou colar na pontinha dela, bem na pontinha. Se você observar, essa colinha aqui, ela tem o bico bem, bem fininho, porque eu quero passar só nas pontinhas dela e no meio. Depois eu venho com a outra peça e coloco aqui devagar, ok? Para ela não... Para você não estragar a sua peça. Espera secar um pouquinho, ó, já tá ficando quase pronta, tá? E eu vou explicar para vocês o que que a gente vai fazer agora. Vamos cortar essa grudo ele aqui, colei ele aqui, de uma maneirinha que ele fique selado. Eu só tô colando as pontinhas dele para ele selar, certo? Só as pontinhas. Depois de feito isso, ele já tá seladinho aqui, ó. Já selou. Eu vou cortar esse recheio. Cortar o recheio. Tô cortando o recheio pra gente ter uma peça bem bonita, bem seladinha, bem... Cuidado com esse corte aqui, dos ladinhos. Ele precisa tá bem bonitinho, tá? Cuidado aqui com o corte. Depois que você fez isso, que cortou, aí você volta lá pro seu ferro. Ó, só coloquei em cima, passei, coloquei em cima, passei. Para que se ficou alguma rebarbinha disso aqui, vai sumir com o ferro, ok? Tô passando mesmo, ó. Passando para ele ficar bem perfeito. Ah, eu não tenho um bom corte. Passa assim, ó, que vai sair, vai se juntar. Depois, o que sobrar, você vem e termina de fazer o corte, ok? Deixa eu ver essa aqui. Pronto. Agora, vamos pegar a outra parte de novo, colocar no ferro para eu poder selar ela. Passo cola na beiradinha dele, bem nas bordinhas, bem na beiradinha assim, nessa bordinha que ficou. E vou ver qual a posição do meu galac, tá? Vamos tentar colocar ele quase que na mesma posição. Aqui, eu tô vendo só onde ele vai encaixar direitinho, ó. É aqui mesmo. Já vai encaixar direitinho, ó. Olha que lindo esse biscoito. Tanto uma parte como a outra tá lindo. Sobrou, você vem lá com a tesourinha, corta o excesso que sobrou, aí volta pro ferro
E dá uma seladinha nele aqui no ferro. Só pra ele ficar bem bonitinho. Tá pronto, ó. Esse biscoito. Então nós já temos um pouquinho de vermelho e um pouquinho de preto. Vou mostrar pra vocês, eu vou colocar até aqui no papel pra vocês poderem entender melhor. É um pouquinho, quando eu falo, é um pouquinho mesmo. Ó, vou botar aqui nesse papel pra vocês verem. Então, vou utilizar um pouquinho de marrom, um pouquinho de vermelho, um pouquinho de preto. Vou misturar aqui, bem pouquinho mesmo, tá? Aí eu vou vir com o meu pincelzinho, vou tirar o excesso e vou dar uma passadinha aqui. De novo, um pouquinho de vermelho, um pouquinho de preto, um pouquinho de marrom. Misturo tudo, tiro o excesso e vou passando aqui, ó. Só para dar uma sombreadinha nessa rosquinha. O verniz em cima aqui de uma folha para não sujar aqui. Vou pegar areia de passarinho, ela já faz sujeira por si só. Vou passar essa areia de passarinho nesse biscoito que eu modelei ele. Deixa bastante aqui no meio para parecer um recheio bem gostoso. Passe em volta dele todo, onde vai aparecer, para grudar essa suquinha. Depois eu venho com o açúcar, deixa eu chegar para cá para vocês verem. Eu passei o verniz geral, tá? Aí vou vir com o açúcar e vou, ó, botar aqui. Fica muito legal, parece mesmo um biscoitinho, uma rosquinha açucarada. Daqui a pouco isso aqui vai estar bem sequinho, aí a gente vai poder utilizar. Olha como ficou bem legal. Boto a suquinha pra... Porque essa areia de passarinho, areia de aquário, ela vai ficar grudada aqui, vai parecer um açúcar. Reserva. E a montagem do Gingers, do kit mascote. Nós vamos novamente aquecer o Eva, tá? Nós vamos estar modelando a cabeça do Gingers no kit mascote, ok? Tô aquecendo o Eva. Aqui, todo ele pronto. A mesma coisa eu vou fazer, vou modelar o meu cupcake. Depois de modelado, coloco ele aqui dentro, venho com a minha cola. Para vocês. Na hora de cortar a parte de dentro, que algumas pessoas têm dúvida, eu viro ele do avesso e venho aqui, ó, e dou um corte. Pronto. Se não tiver bom, volto e corto novamente. Abro o buraco que tem a letra O. Certo? Uno as duas partes, venho aqui e corto. S que falta, porque eu vou colocar biscoitos.
é bem importante. Vamos para a parte da montagem do rótulo e do ginger. Aqui já está com a goma laca, está seca, você pode lavar, tá? Que não vai acontecer nada. Esse rótulo aqui, eu disse para vocês que era uma novidade. Então, vamos lá. Você vai colocar ele em volta do seu pote. Em volta do seu pote. Só que você não vai colar ele, não. Você vai colocar ele bem apertadinho. Que dê para ele sair depois, tá? Você vai puxar ele por cima e ele sai. Você vai colocar ele de uma maneira que ele saia. Não deixa ele... Então, você vai colar, você vai tirar a medida aí no seu pote. Depois, você vai conseguir tirar. Você não vai... Antes de qualquer coisa, eu preciso tirar a medida para ver se o meu ginger está num bom tamanho. Ó, eu boto a perninha aqui, outra perninha aqui, a cabecinha eu vou colar aqui, o chapéuzinho vou colar aqui, nele. E os bracinhos. Eu quero encurtar o corpinho do meu ginger, tá? Vou encurtar o corpinho do meu ginger. Encurtei aqui o corpinho. Vou encurtar também um pouco a perninha dele. Eu não quero que ele fique muito grande, não. E o restante tá ok. O restante eu quero assim mesmo. Para eu colar o ginger, eu vou começar, isso, agora sim, eu vou colocar ele assim deitadinho, tá? Para que ele fique pegando no, nas duas partes do pote. Então, eu vou, passo a colinha instantânea aqui em volta do ginger, do corpinho, em volta do corpinho todo. Venho aqui, já vi a posição que eu quero e vou colar o meu ginger. Colei. Colo ele aqui, já tá seladinho. A mesma coisa eu vou fazer com as pernas. E tá ficando bem bonitinho, ó. Tenho já. Agora, vamos decorar essa parte. Lembra que eu falei que nós devíamos colar aqui? Ok. Eu vou colar aqui com cola de sol. Ok? Vou colar a barriguinha dele com cola de sol. Pra você ver como é. Essa cola, ela é bem, bem versátil. Você pode utilizar... de várias maneiras. Cola aqui. Ó. Grudou. Não mancha. Então, você pode colar sem medo que não vai manchar o tecido. Ó. Olha que legal. Tá ficando. Aqui, já vou colocar a cola instantânea, porque eu vou colocar... Lembra aquele lacinho que eu fiz? Vou colocar ele aqui. Tá ficando bem bonitinho. Deixa eu ver aqui só uma coisa. Vou colocar ele pro outro lado.
Ainda bem que ainda deu tempo de tirar. Tô apertando mais aqui para ele ficar mais apertadinho. Pronto. Depois que eu apertei, eu venho com a cola instantânea. Cola aqui, ó. Tá? Segura um pouquinho. Que fofinho. Agora eu venho com o lacinho, lembra que eu pedi para vocês separarem um lacinho para colocar aqui? Também vou colar com a cola de sol. Cola aqui. Antes de colocar o lacinho, não esqueça de fazer esse acabamento aqui em volta do chapéu. Deixa eu tirar. Ah, preciso fazer esse acabamentozinho aqui, em volta do chapéu. Uma tinta branca. Tiro o excesso no papel ou no pano e venho aqui, ó, e vou, ó, fazer esses detalhezinhos. Cianinha, que eu pedi para vocês separarem aí. Tira a medida aqui. Corto. A mesma medida para perna. Tira a medida também dos braços, tá? Onde eu quero cortar. Corto dois pedacinhos, porque são duas pernas. Como essa cianinha, ela é tipo metalizada, então eu vou colocar essa cola aqui mesmo, a cola instantânea, que não vai manchar a minha cianinha. Colo. Segura um pouquinho. Passei tão um pouquinho a cola, passa um pouquinho mais, também não precisa encharcar, não. Segura. Meu dedo já tá com muita cola para ser colado. Depois que você fez isso, novamente você vai vir com a tesoura ou com uma espátula. Você vai empurrar aqui para dentro, tá? Esse tecido você empurra para dentro, o tecido da sobra, para fazer um acabamento bem legal. Se você quiser, você pode colar antes de colocar no pote, tá? Um pouquinho vermelha, vou colocar aqui, vou tirar o excesso, tá? Porque eu também quero uma luz vermelhinha aqui seca, como se fosse a bochecha do nosso gingers. Isso. Vou pegar o pincel linear ou o pincel filete. E vou fazer a boquinha do gingers. Você pode estar utilizando também, em vez de utilizar o pincel linear, você pode estar usando a caneta permanente, que também te dá uma opção legal para quem não tem habilidade com pincel. Molhei a tinta preta, molhei na água, hidratei o pincel e venho com a tinta preta
fiz uma boquinha. Para eu fazer o olhinho dele, tá? Eu vou utilizar a tinta branca, PVA branca. E vou usar o pinta-bolinhas. Eu quero usar esse aqui, que é bem grandinho. Tiro o excesso. Utilizo aqui. Eu gosto de botar o branco para depois colocar o preto. Aqui. Deixo secar um pouquinho. Ó, tá ficando um charme. Enquanto isso, eu vou fazendo outra coisa no pote, tá? Enquanto tá secando o rostinho, vamos passar pra toalha, pra parte de cima do pote. Vamos colocar a tampa agora. Bem, para eu colocar a tampa do meu pote, eu preciso do seguinte. Eu não posso colar direto aqui. Eu tenho que pegar pelo menos uma tesoura e dar uma raspadinha aqui no meu pote. Ou uma lixadinha. Para que a cola penetre bem aqui e fique grudado o meu rótulo, não, a minha toalha, certo? Isso é bom e bastante importante para você, ok? Para você tá fazendo. Então, aproveite para tá fazendo esse, digamos que deverzinho de casa. Vou pegar a cola, agora sim, vou passar a cola no rótulo e na... Vou passar a cola na tampa e um pouquinho no rótulo. Passei na tampa. Aqui um pouquinho no meio do rótulo. Essa daqui você pode passar nela quase que toda. Coloca no meio também certinho e só desce alguns trechinhos dela. Tá? Aqui na ponta, nessa outra partezinha aqui, ó. Vai parecer bastante esse tag. Lembrando que ainda falta o restante do olhinho, né? De pintar o olhinho. E agora vamos pra sobrancelha. Sobrancelha. Eu vou utilizar a tinta preta. Precisa muita coisa para eu... Só um pouquinho, de novo, vou hidratar o meu pincel. Molhei na tinta, pra ver. Aqui tem essa fitinha que eu coloquei em cima do olho. Eu tenho que ter maior cuidado, pronto, para não borrar. Minha fitinha. E agora, com outro pinta-bolinhas, eu venho aqui e faço como se ele estivesse olhando, cuidado aqui com o lacinho, para cima.
Isso. Ficou lindo. O nosso pote tá lindo. Ó, lindo e pronto. Quando ele tiver pronto, você vem agora com o verniz geral, tá? Porque eu não gosto de muito brilho na minha peça. Você vem com verniz geral e você vai impermeabilizar, dessa vez, o biscoito. Todo biscoito que tiver aí, você vai passar o verniz. Ó, você vai passar o verniz em todo o biscoito. Eu tô utilizando o verniz geral. Gente, fazendo isso, sua peça vai durar muito tempo. Porque você vai conseguir. Você vai fazer isso também no aplique. E você vai fazer isso no gingers. Ok? Eu venho, deixa eu ver, aqui, eu venho com açúcar, que é a nossa areiazinha, né, de aquário ou de areia de passarinho, e termino o meu pote e finalizo a minha peça. Tá finalizado, tá? Bom, eu falei pra vocês que esse rótulo é removível, né? Então, tá aqui, ó. Você pode tirar esse rótulo e utilizar um outro rótulo que você queira, ok? Esse que a gente fez, que é o rótulo surpresa. Nesse rótulo surpresa, você vai colocar a emenda pra trás. Vamos colocar a emenda para trás da peça, certo? E vamos colar. Também colar só a emenda do rótulo, porque depois, se eu quiser tirar... Espera secar. Depois que secar, você vem novamente com a luzinha, tá? Com a luz seca. Com a luzinha seca com... Eu tô utilizando a tinta branca. Se você quer novamente o ginger, você coloca aqui, ok? Coloca a tampa. Olha. Bom, gente, coloca a tampa novamente. Terminamos a nossa aulinha. Que Deus possa estar abençoando vocês e que vocês possam ter aprendido
E eu quero ver muitos potes lindos por aí, ok? Aproveite para poder decorar sua casa agora no final do ano, que toda mulher gosta disso, né? De deixar sua casa bem bonita. Estão aqui os potes prontos. Deus abençoe. Até uma próxima aula.